Evelyn! Uhum. It's been a long while. Yes, Papa Dale. Too long. Oi. Listen, have you noticed any unusual activity on the bayou? Other than ours, you mean? We have been noticing rather a lot of men in Spanish uniforms. Although I would question both their manhood and their allegiance. They've been bribed by a man named Vasquez. He works for the... Vasquez? Sacre bleu, I know his name. I heard soldiers talking. He plans to divert a supply ship tomorrow. Unless we divert it first. I like how you think. Have I not said it before, Elise? I love how she thinks. I'm in the mood for a diversion myself. If I may make a suggestion, the lighthouse on Lake Pontchartrain. If you tamper with it, perhaps that ship may never reach her berth. Roussillon, I like how you think. Have I not said it before, Elise? I love how you think. Não tá ninguém. Fugiu tudo já. Não está ninguém ali, ninguém fala. Já fugiu tudo. Não, estou cinco pessoas a ver. Ninguém fala, então tu também não estás a falar. Estou. Então, mas eu estou a interagir com o jogo, não é? O que é que eu posso fazer? O pessoal não fala aí comigo. Estes malandros, pá. Foda-se, está cheio de bandidos, pá. Como é que eu vou lá e tal? Fazer mais esta missãozinha. Olha o Pedro, pá. Como é que estás, Pedro? Estás aí? Olha, aqui até agora, até a data, a gente não apanhou Covid. Nem eu, nem ela, nem o menino. Graças a Deus. Não houve Covid para ninguém. E por aí, como é que está isso na tua casa, Pedro? Cala a boca. Deita aí, deita aí, deita aí. Deita. Já te deitaste? Ok. Está feito. Deve estar outro aqui em cima, né? Não, não está com ninguém. Isto pode-se apanhar. É bom. É dinheirinho. E agora aqui, ok? Interact. Ah, ok. Já estás. Até parte da manivela. Vai desligar o farol. Olha, a filha entretém-se aqui com o cordel disto. Pronto, já está. Que é isto? Muita música. Bem. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.